salve, rapaziada, mano, gordinho aqui, mano, iniciando mais um vídeozão pra vocês, mano. Queria agradecer você que tá assistindo o vídeo, mano, já deixa o likezão, já fortalece a gente se inscrevendo, mano. E vou deixar um métodozinho pra você tá ganhando dinheiro, mano, que é só você se cadastrar no meu códigozinho lá no Kawaii, demorou, mano, que tá na descrição aí, mano. Então cadastra lá, você pode tá ganhando de 6 a 60 reais, mano, e um códigozinho, pai. Então já esquece, mano, já cadastra o código lá, mano, já seja feliz e vem ficar fortão, né, mano, vem ganhar essa farpelinha pra ficar com pá, daquele jeito. Tamo junto, bora pro vídeo e é nóis. Cê é louco, família, saindo aqui do banheirozinho, né, mano? O Thiagete tá logo o banheiro aqui comunitário aqui, bagulho louco, né, mano? Pega a visão, papo reto, mas é dos caras da obra aqui, pelo que eu fiquei sabendo, mano. O Nissanzão tá lá ligado lá, né, o carro do Renato Garcia. Galera, mais um videozão com esse carro um top. E, mano, olha aqui como é que tá a garagem do Thiagete. Minha garagem não tá cabendo mais nave. Hilux A3 e 30 e o goleta, daquele jeito, né, família? O moleque tá tirando onda, graças a Deus aí, né, mano, daquele jeito. Ó, bora, Thiaguete. Eita! Pô. Chegou ali a nave, pai. Com esse carro. Mano, quase que entrou em tu, filho. Você tá doido? Ó, o cara no meu Camaro ali também, mano. Tomei até o susto. Eu falei, o carro tá andando sozinho, mano. Ele vai acabar com a gasolina. É, ele tá achando que gasolina tá barato, mano. Ô, gordinho. Só se ele foi lá no seu link lá, tá ligado? Ah, papo reto, filho. Código lá no Kawaii, pô. Aí, mano, papo reto. Já que tu tá com a farpela aí, que tu já cadastrou uns códigozinhos já. Já vem já, então, pagar o lanche, né, pai? Bora, então, bora lá, então, sabendo que o Thiaguete ia pagar um lanchinho. Ah, ainda, pai, ó. Nós vai como hoje? De importado, né? De importado nós fica bonito, mano. Pode ser sincero. É. É, o mais baratinho aqui é aquele Camaro ali, né? É verdade, né, mano? É. Camaro bomba. Ah, é 2020, ei, né, pai? Nós também tá tirando onda. Eu queria ter uma parte pra ali, ó, gordinho, ó. GTRL é 2015. Ah. A Meca 2014. E é mais caro. É verdade, mano. Deixa quieto. Papo reto. Mas papo é, vamos dar uma olhazão top mas hoje. Deixa de ser uma nave, né? É, uma nave espacial, pai. Olha lá. Você tá doido, parando uma olé. Partiu, vambora? Vambora. Deixa eu falar com o Carioca aqui, porque ele tá achando que a gasolina tá barata, né, pai? Não, usei teu codiguinho lá, né? Baixa o vidro aí, tu. Cara, o cara desce do carro. Tá de sacanagem, né, Odier? Aí peguei lá o código lá, tá ligado? Pô, licença tua, parceiro. Já que tu pegou meu código, então tu vai abastecer meu carro daquele jeito, né, pai? Eu tenho que passar no posto também pra abastecer o GTR. Então, vamos sair daqui, a gente vai direto pro posto. E aí, ô maluco? Gastando um pouco da gasolina, mano. É, gasolina, meu. É, na moral. Aí, Thiago. Aí, gordinho. Oi. Vou ter que passar no posto, mano, pra abastecer, ó, o GTR. Pega a arrancada aqui, ó. Ó, vai lá, vai lá. Integral, ó. Cê tá doido, pai. Esquece que hoje o rolê tá como, mano. Aquele jeito, né, rapaziada. O postezão também. Aí, cê é a nave, pai. Ah, tá ligado. Aí, tem que abrir a capota, hein. É, eu vou abrir depois, mano. Na moral, deixa eu tentar te ajudar aí pra abrir a capota. Pera aí. Na moral, o botãozinho dele acho que tá travado, né? Pera aí que eu vou tentar arrumar pra tu. Deixa eu ver aqui, mano. É nesse controlezinho aqui, mano. Pera aí. É, rapaziada, voltamos aqui, né, mano? Capota já tá aberta do carrão aí, do mano aí, ó. Mano, pega a visão. Você tá doido? Esse aerofólio chamou a atenção de tudo, hein? Parou, olha aí. Esquece, pai. Vou fazer a volta do carro aqui, mano. Na moral, nós vamos como? De GTR, carro de 1 milhão, né, mano? Carro do Renato Garcia. Aí valoriza mais. Tá valendo 2 milhões já. Aquele jeito de fazer a volta aqui, né, mano? Que suave, porque esse carro aqui é rebaixado, né, família? Então peguem tudo também, mano. Eita. Vamos virar aqui, mano. Suave, hein? Vamos meter marcha aqui, vou passar no posto. Avisar a rapaziada. Aí, vocês vão passar no posto, não vai não? Tem que passar ainda, mano. Aí, então vocês vão nesse aqui de baixo? É, a gasolina que eu não confio muito não. Vou naquele lá perto do BOP, tá ligado? Já é. Só vou tirar esse bagulho aqui rapidinho, mano. Pegar a chave ali. Já é, pai, já é. Nós se encontra lá. Tamo junto. Valeu, valeu. Na moral, rapaziada, vou passar a visão pro moleque ali pra gente encostar lá, né, mano? Bora de ré! Ó, esquece, mano. O rolezão tá como hoje? De importado não fica bonito, né, mano? Cê é louco, Camaro é Meca, é GTR, é Porsche. Esquece, mano, na moral, mano. Então vai acompanhando o vídeo até o final, que daqui a pouco a gente vai parar tudo lá no delivery lá, né, do McDonald's, mano. Ou do Burger King, pai, ó. Nós tá como, ó, acelerar aqui também, ó. Eita, o tiozão logo entrou na minha frente. Ah, maluco. Na moral, mano. Vamos partir pro posto, família. Nós acompanha o vídeo aí. Tamo junto. Vamos que vamos. É louco, família. Já tamo aqui no posto, né, família? Chegamos aí, tamo parando o rolê.
carro abastecido já. Tô esperando o Mano Machado chegar aqui. Eita! Passou-lhe um carro voado ali, Alec. Pega a visão. Eita, eita, eita! Tá prila! O bicho é pancada das ideias, família, ó. Na moral, mano. Ele no volante, perigo constante, pá, esquece. Camarão tá como aí, Carioca já tá no piloto. E aí, mano? Fala tirou comigo. Mesmo, abaixou, né? Ó, ficou brabo agora, hein, pai? Ó. Você tá, mano, doido? Tava meio estranho. O cara andando de teto, mano. Tu tem que andar sem teto pro chifre poder passar, filho. Não. Na moral, deixa eu dar chega aqui no Tiaguete. E aí, Tiaguete, essa bombinha aí? Fala. Tá ligado que essa bomba, é a bomba da casa, né? Por isso que eu já vim aqui pra ver se... tá ok. Tava tudo certo, pra gente dar uma aceleradinha e dar uns cortes, né? Tá ligado, né, pai? Então faz o seguinte, mano. Depois tu abaixa o capô aí que eu vou tirar uma fotinha. Vai que pá, os caras repostam lá, né, mano? Ah, vai ficar bonito. Vai tirar uma fotinha do meu guia. Ei, tá ligado, né, pai? E aí, de ré? Tá vendo no motor do carro aí, Alec? Tirando foto, né? Caralho, tá ficando blogueiro, né, pai? Na moral, mano. Já vou pegar aqui o telefone também, rapaziada. Já sabe, né, mano? Vamos tirar aquela fotozona aqui. Deixa eu ver que sai todos os carros. Acho que só o do Machado que vai pegar um pouquinho menos, porque o carro dele é baixinho, né, família? Então, deixa eu ver aqui. Opa! Quase que eu liguei pro Thiago. Olha que o Thiago tá aqui na minha frente, mano. Esquece. Abaixa o capô, Eldia. Caralho, o bicho não puxou. Puxou a trava, mano. Na moral, rapaziada, ó. Mano, já prepara aí a printzona aí, já tira aquela thumbzona maneira aí, demorou, mano? E reposta aí, galera, marca o Renato Garcia, me marca, marca o Thiago, marca o Machado, marca o Carioca. E marca todo mundo aí, mano, terminando aqui, mano. Já vou pedir o Instagram deles, você já vai lá, segue eles lá também, é nóis, valeu? Ó, aquele jeito, pai, esquece. Você tá doido, mano. Muito bonito, né, rapaziada? Mano, deixa eu pegar o Instagram da rapaziada aqui. Opa, acho que tinha alguém atrás de mim, qual foi? E aí, Dia, fala teu Instagram aí pra rapaziada seguir, mano. Qual foi? Underline Joãozinho, mano. Joãozinho? Então faz o seguinte, quando esse vídeo sair, tu comenta lá que eu vou dar um coraçãozão, valeu? Tranquilão. É nóis. E aí, Machadinho? Qual é o teu Instagram? Mano. Fala pra rapaziada, Alec. E aí, Machado Underline, mano. É isso, já comenta também que eu vou dar um coraçãozinho lá, demorou? Já é. E esse aqui eu acho que quase todo mundo conhece, mano. Mas fala teu Instagram aí, Alec. É, pera aí. Que eu tava tentando colocar minha bunda aqui no escape. Ih. É, @TGBR. É isso, mano. Então já segue lá o mano lá também. E vamos partir de rolê? Agora, bora. Lá no Mac, hein? Mac, tranquilinho. É Mac, tranquilinho. Hoje nós vai aí, dar um rolê. Lembrando. De carrinho. Fala aí. Vai gastar o máximo possível, hein? Eita, coisa boa. Faz o seguinte, sincroniza todo mundo no Bluetooth aí. Vai ficar geral ligado, pai. Yeah. É nóis, né, mano? Vamos dar um rolezão. Tamo como? GTRzão, pai, esquece. Quer sincronizar o Bluetooth aqui também? Ah, aqui eu tô na linha já, hein? E aí, eu garoto, quanto? Bora. É. Vamos que vamos de rolê, hein? Chora, chora. Passa na frente aí você, chora. Mano. Ó o Camaro, pai. Chamando a atenção. Esquece. Eita! Bicho pancado das ideias. Logo a bombinha ali também. Eita! Bagulho louco, mano. Papo reto. Na moral, mano. Nós tá como? Tirando mó onda. Tiaguete ali de meca. Você tá doido, Alec. Aí, rolezão esse aqui, mano. Tá próprio, hein? Fala aí. Mas é pela rodô que eu quero dar uma puxada com isso daí, hein? Fechou, pai. Tá cada já rodovia. Desce ali, já desce ali. Vambora, o de ré vindo de ré. Tinha que ser de ré, de ré. Tá preula. Vai devagar aí, hein, doido. Na moral. O bagulho é louco, família. Vamos acelerar aqui. GTRzão, pai. Esquece. Isso aqui anda, né, mano? Mas esse aqui eu não gosto nem de acelerar muito, que tá ligado, né, mano? 1 milhão. O carro é caro pra caraca. Mas vamos que vamos pegar a rodovia. Vamos descer pro Mac. E acelerar vai, um pouquinho gordinho. Aí com o cara. Fala aí. Você não vai aguentar não, hein. É, vamos ver então. Ó, toma. Eita. Oh, brincou, filho. Tá ligado que esse aqui vai ser o carro mais rápido da casa, né, mano? Ah, de saída é... Tá mas é tomar um couro. Vamos que vamos, mano. Acelerar um pouquinho aqui. Você é louco, família. Tamo como? Na rodovia. Ei, Tiaguete. Acelerar, pai. Vai. Ó. Freia aí, hein. Só falar, hein. Vai. 3, 2, 1 e foi! Ah! Esquece, fi! Tá prila! Ai, meu Deus do céu, deixa eu dar uma acelerada aqui, vamos chamar no freio já, rapaziada! Ah, o bicho anda muito, mano, você tá doido, ó! Você é louco, filho. Esquece, mano! Chamar na reduzida aqui, eita, em frente o batalhão, mano! Na moral. E aí, Thiago, tá na escuta aí, mano? Cadê tu? Tô na escuta, paizão. Dei uma freadinha na curva, mas tô indo, hein? Ah, já cheguei aqui, hein? Na moral, hein? Vai!
Puta preula. Mano, vamos partir pro Mac. Vai ser o Mac da praia mesmo, né? Daquele modelo, pode ser aquele lá, tem já o drive, é. Não tem? Tem, pô. Faz meia volta aí, hein? Já é, já é. Bora de ré. O cara tá jogando o cabalho de lado aí. É, tô vendo, rapaz, meu carro aí, doido. Ó, acelera aqui, mano. Tem que sair aqui, né, rapaziada? Dá uma freada. Chama no freio, esquece. O carro é brabo demais, mano. Sem neurose, família, papo reto, mano. Ó, tem alguém buzinando aí atrás, mano. Eu tô vendo só o farolzão. Ligou até o alerta aqui pra passar. Passou ele a meca, mano. Esquece. Na moral, mano, o Thiaguete é muito doido, mano. Ele voa com os carros também. Acelera firme, mano. Uma loucura, mas estamos chegando no Mac já, né, família? Reunir as naves aí e vamos fazer esse rolezão top aí no drive-thru, né, mano? Esquece. Aí, gordinho, pega essa cena, hein? Chama que vem. Ó. Eita. É, pai. Rolezão não é pra qualquer um, mas não, hein, pai. Nós tá como? Avançado, hein? Aí, ó. Você tá doido, pai. Esquece. Eita, acelerado aqui. Aí, o carro é rebaixado, né, mano? O bagulho é doido. Ó. Você tá doido, pai. Aí, gordinho. Fala aí. Pega mais esquerda aí, aí você tirar aquela foto. Já é, pai. A esquerda não, direita, pô. Que? Tá bom, hein. Tô bugado, moleque. Na moral, hein, mano. Deixa eu descer do carro aqui, puxar só um pouquinho só. Ai, Mac, ai, eu tenho que pular por aqui, né, mano. Ai, ai. Caraca. Mas aí, papo reto, hein, família. Nave demais, filho. Papo dá reto, licença, hein. Fica à vontade aí, mano. Ó, galera, é o seguinte, mano, a gente agora vai pedir um lanchezão aí. Mano, olha como é que tá sendo aqui, mano. Vamos bugar tudo, filho. Bugar tudo, pai. Ó, Camaro, Meca, GTR, Porsche. Nós tá avançado, né, mano? Trem mais caro que tem aí, pai. Esquece, né, não? Foi, mano. Tive que tirar o casaco ali. Será que tô com problema? Acho que não, mano. Nós tá de carrão com dinheiro, né não, Thiaguete? Aí, ó. Ah, daquele modelo, pai. Esquece, mano. Já vamos pedir um lanche aí. E vamos comer um pouquinho na conta do Thiago, né, família? Daquele jeito, hein? Então acompanha o vídeo até o final, bora. Mano. Tamo junto e vamos comer, pai. Esquece. Aê, já vou querer pedir um lanche aqui já, hein? Ó, vou puxar o carro aqui. É, buguei, mano. Tô ficando doido. Eita. Daquele jeito, né, pai? Vamos pegar o carro ali, vamos pedir um lanchezão. E é nóis, família. Já a gente volta aí, mano.